Então, vou continuar no livrinho de reforço, só que agora é matemática, tá? Lá na página 60, ó, numeragem 30, 39. Lembra? Nós já estudamos aqui, apresenta o material gráfico. Olha só, cada palitinho desse tem 10 unidades, nós temos as unidades soltas, né? Então vamos lá. Só para relembrar aqui, ó. Unidades soltas de 0 a 9. Uma dezena, um palitinho com 10. Duas dezenas, dois palitinhos com 10. E três dezenas, três palitinhos com 10. Tá bom? Vou deixar aqui para vocês verem, lembra? Questãozinha 1, lá na página 60. Quem sou? É uma perguntinha que você vai ligar aqui e vai descobrir quem que é. Liga os pontos na sequência de 1 a 39 e descubra. Então você vai ter que ligar na sequência. 1, 2, 3, 4, 5, até o 39 para você descobrir o que que é. Aqui eu já descobri, mas não vou falar não, tá? Eu já fiz o meu. Certinho? Então vamos lá para a questãozinha 2. Questão 2. Leia os números e escreva-os em algarismo. Então tá assim, ó. Como se lê? E algarismo.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, idade, lembra? 38, 39. Certinho? Vocês vão completar com essa sequência. E o 4, vamos lá. Continue combinando, aí nós temos assim, ó. 31 igual a 30 mais 1, né? Que é o exemplo que está dando aí. Aí você vai escrever na frente, ó. 3 dezenas e 1 unidade. A gente vai fazer desse jeito, tá? Então vamos lá. Vamos para B. É 35. É igual a 30 mais 5. Já vamos responder logo. São 3 dezenas e 5 unidades. Vou apagar aqui, tá? A gente continua aqui.
Certinho?